É o primeiro dia de primavera e o tempo está adequado à ocasião, mas a partir de quarta-feira vai já haver mudanças. No último dia de inverno, à beira-rio, o chapéu de chuva protege do sol. Belo dia. Está calor, está bom. Comer de lado, andar de um lado para o outro. Com as amigas. No calor. The sun shines. Just make me happy. It's very different from Belgium right now. Yes, in Belgium it's raining, it's 10 degrees. Nothing like here. Em Lisboa, o termómetro registou 24 graus de máxima. O sobretudo deu lugar à manga curta e o calor convidou a um passeio de skate. 300 quilómetros a norte e 2 mil metros acima do nível do mar, na Serra da Estrela, os passeios são de ski. I saw a lot of snow on the mountains when I came here on the plane, but yeah, it's kind of weird, yeah. There's so much sun here and inland it's snow. Makes you think. Março, morcegão, manhã é inverno, à tarde é verão e à noite poderá ser cão, isto é, voltam as temperaturas a diminuir com a inversão térmica. É normal acontecer. Normal se for apenas durante os dias, o que vai ser o caso. As temperaturas vão já começar a descer e a umidade vai regressar a partir de quarta-feira. Mas vai ser chuva de pouca dura, porque tudo indica que este abril não vai ser águas mil. Será uma primavera, uma última réstia de chuva e de alguma instabilidade contrarrevoada, mas depois eu espero, infelizmente, um abril um pouco seco. Aí, quando eu espero em maio, infelizmente, alguma instabilidade associada eventualmente a trovoadas e algum vento fora da época. Depois, espero eventualmente um calor fora da época, eventualmente em final de maio, princípio de junho. Uma primavera aos altos e baixos para um verão semitropical. Poderá ser um verão interessante, não muito seco, poderá ser quente, não muito seco. Poderá se lembrar um bocadinho um verão semitropical. Um pouco como a Madeira. A antevisão feita pelo geógrafo e meteorologista nas horas vagas, que há mais de 10 anos faz previsões a médio prazo. Pelo simples não, o melhor é, por enquanto, sair à rua de manga curta sim, mas andar com um casaco leve por perto.